Eu estou aqui hoje com o Marco Pigossi e Fabiola Nascimento. Eles são os astros, né, de O Nome da Morte, o filme que estreia agora nos cinemas. O filme é baseado numa história real, uma incrível história real, né? E eu já queria começar com vocês falando um pouquinho dos personagens de vocês e da história. É uma história terrivelmente, incrivelmente real, né? Mas exato, é baseado em fatos reais, baseado na obra do Cláudio Cavalcanti, que é um livro jornalístico, né, em cima da pesquisa desse pistoleiro que existiu. O Júlio Santana é um menino que vem de um lugar isolado, um lugar esquecido politicamente, socialmente falando. Ele não tem acesso à educação, ele não tem acesso à cultura, ele não tem acesso a absolutamente nada. E o único mostra de afeto que esse menino recebe é do tio, que tem essa profissão já. Então ele acaba sendo levado por essa vida, acaba sendo manipulado, acaba entrando nesse mundo e ele vai se acostumando com esse mundo e ele vai entrando num buraco cada vez maior. Até que ele acha que ele conhece a mulher dele, que é o grande amor da vida dele, que é o que rege ele, que é Maria. Quer entrar? Não, e que Maria é essa menina também, sem perspectiva, sem educação, sem cultura, que tá com a vida praticamente programada já para o fim dela ser aquele lugar, sem família, desestruturada, e que vê nesse cara também uma maneira de ter uma família e ter uma vida nova e prazerosa, e acredita nesse cara piamente, não tem por que desconfiar, bom marido, bom pai. E quando descobre a sua profissão, vira cúmplice. Ao invés de ir embora, de trocar de vida, de Ela até tentar. tenta, né? Mas ela sucumbe total, ela não consegue, né? Eles vivem, um se alimenta do outro também, num lugar de afeto, que é muito louco, né? Eles são o que segura os dois em pé, né? Se você pensar bem na vida, vai chegar à conclusão que esse mundo não presta mesmo. E como é que vocês entraram nesse projeto? Como é que foi? Você disse outro dia, agora de manhã, na 45 do coletiva, segundo tempo. 45 do segundo tempo. Eu já sabia do projeto muito tempo por conta dele. Ele já estava envolvido com o projeto, já achava incrível a história. E por um motivo, uma atriz que eles tinham pensado não pôde mais fazer. E já tinham se passado uns 3 meses, eu já estava livre, tinha acabado de voltar do sertão com o velho Chico. E calhou da gente fazer o trabalho juntos, Se encontrar assim. nesse momento, né? E foi Calhou, muito a gente bom. empurrou também um pouco pra Eu acho que era para estar mesmo no projeto, assim, sabe? Porque a gente viveu coisas muito incríveis, assim. Viver essa história já é uma coisa que jamais a gente teria na vida real da gente. A gente não teria essa aproximação com nada parecido, né? Então, pra gente é super distante, então por isso muito prazeroso e muito investigativo de tentar realizar nesses personagens. Como ator, como artista, né? E como pessoa, descobrir esse lugar, né? Desse país. A experiência que a gente viveu lá, esses 40 dias, 30 dias que a gente ficou juntos, imersos, né, mergulhados nesses personagens. Então Indo no local, no lugar, né? E onde foram feitas as gravações? Você falou três semanas. Palmas, Tocantins, Jalapão, Jalapão. algumas imediações ali, né? Nos Imediações, né, caminhos, assim, basicamente, né? destino. Mas foi tudo no estado do Tocantins, né? Tudo lá. Vai lá e destrói o cara. Pistoleiro que não falta nessa terra, Júlio. Se não fizer um trabalho, vem outro pistoleiro e faz. Infeliz vai morrer do mesmo jeito. O filme tem uma série de cenas impactantes, né? A todo momento acontece uma coisa que você fica assim, ah, nossa. Então, do ponto de vista de filmagem, qual foi a mais difícil de fazer? E do ponto de vista, assim, de quem está assistindo, qual vocês acham que vai ser a mais impactante? Bom, para ajudar, tá? Eu tenho Como a minha, espectador, como espectadora, que é eu qual? acho que é a cena depois que os dois sofrem uma grande tragédia, e eles estão em casa e a forma como eles se encontram e falam sobre aquilo. Para não dar spoiler, né? E que é nosso. E que a gente construiu do começo ao fim, aquilo Essa não estava no cena é roteiro. com certeza os atores como co-criadores, né? Co-criadores ali, a gente teve essa, eu tive Uma esse ideia da Fá. insight, eu levei para ele, a gente dividiu juntos, construímos as cenas, apresentamos para o Henrique, para nossa equipe, que comprou a nossa ideia prontamente. E tá lá, e é muito lindo você falar, porque é uma cena dos atores, assim, uma coisa que a gente construiu e levou. Sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Bom, gente, para terminar, tem um recadinho aí pedindo, falando para as pessoas que o filme tá em cartaz e para ir assistir. É isso mesmo, né? O Nome da Morte. 2 de agosto nos cinemas. E a gente espera por vocês, vamos abrir discussão, vamos conversar sobre as coisas, vamos refletir, que é isso, cultura, educação. Vamos pensar nessa história um pouco. É. Muito obrigada. Obrigado. Valeu. Valeu. Que vida de merda é essa que você me deu?